E aí, moleque, aqui é o Derek, mano, estamos aqui hoje no Forne. E seguinte, hoje a gente vai espectar psicopatas. Eu não sabia o que gravar, eu perguntei aqui no Twitter o que eu gravo. E aí várias pessoas me lembraram que eu não espectei psicopatas na temporada 5 ainda, né? Bom, eu acho que esse vídeo vai dar muito certo, porque agora tem torres salgadas, né? Então todos os psicopatas estão lá. Vamos fazer daquele jeito, eu vou tentar matar uma galera. E aí eu só vou espectar se o cara conseguir me matar, tá certo? Eu já tô vendo, vai ser uma loucura, cai umas 50 pessoas lá, né? Mas é, então antes da gente continuar com o vídeo, você tem 0,2 segundos pra deixar o seu gostei, se não, você vai sonhar com esse homem. Ô, esse cara é feio, hein? Esse cara é tenebroso. Lembra também de se inscrever no canal, ativa o sininho, tem vídeo todos os dias. E ó, code Derek... O quê? Cadê meu código? Aqui, ó, exatamente assim, Derekito com Y aqui, com I aqui, Derekito. Se você usa, eu te amo, cara, você é incrível, você me ajuda mais do que imagina. E é isso, bora lá, jogar um solo mesmo. Ai, caraca, eu ia gravar outra coisa hoje. Nossa, eu tô muito louco. Olha lá, é isso que eu gosto. Quando demora pra achar partida, você vê que o skill based tá trabalhando ali. Claro que a gente vai ter que cair aqui, né? Se bem que aquele psicopata já caiu ali. Então vamos cair aqui. Eu preciso ter pelo menos uma arma aqui, né? Ah, mano, sei lá. Vamos meter o super louco aqui, tá ligado? O cara tá aqui embaixão. Nossa, esse prédio tem vários andares. Mano. Nossa, meio do céu. Aí parei, hein? Aí eu parei. Não é possível. Tem outro cara aqui, tá ligado? Inacreditável. É inacreditável tudo isso, velho. Não. Para com isso, velho. Pelo amor. Não é possível. Não. Não. É inacreditável, mano. É inacreditável. Bom, pelo menos a gente sabe que ele vai durar um pouco aí, né? Ó, olha lá. Aí começou a sorte, né? Começou a sorte. Pega um shieldinho, pega uma pimenta. É skin de super-herói, né? Os psicopatas ficam loucos. Que cara burro. Toma o shieldinho primeiro, a sua anta. Ah, olha lá, na verdade o cara é inteligentíssimo, né? Agora não sei porque ele gastou essas balas, mas tudo bem. Opa, avistou inimigos, olha lá o cara. Só nos pulinhos. Nossa, ele quase levou uma snipada, ele tava parado, velho. Como que o cara erra a cabeça dele assim? Oh, oh. Aquilo ali é um icônico de pobre, né? Ou não? Não é um icônico de pobre não, é o icônico mesmo. Eu não vi isso. Isso não aconteceu, ele... Não. Ele só desistiu? É ele... O quê? Ele saiu? Eu não acredito nisso. Ele só veio aqui e saiu da partida. Nem ferrando. O cara faz aquilo lá comigo em torres salgadas pra sair simples assim. Ele ferra o meu vídeo porque ele só veio aqui e saiu e não morreu pra um cara. E agora eu vou ficar bugado, ficar olhando pra ele sempre aí? Morreu, obrigado. Nossa, mas demorou, hein? Tá, agora a gente tava vendo um Miausclo bombadaço, né? Igual todos os Miausclo, tá ligado? A gente tava vendo a galera aqui. E agora a gente tá aqui no Lago da Preguiça, tal, outro lado do mapa. Ó, esse cara tá pegando bastante material, o loot dele tá bem bom, uma shotgun aí de respeito. Será que ele é brabo? Eu acho que eu tô torcendo pro Miausclo, vai. Eu acho que por enquanto esse é um dos espectadores psicopatas mais... Sei lá, estranhos que já apareceu aqui. Mano, o Miausclo tá farmando absolutamente tudo. Se ele for ruim, eu vou me decepcionar muito, sério. O cara bateu até no urso, velho. O urso nem dá material. Oh, ouvi o tiro. Nossa, o cara tá tretando com o bot, velho. Isso, vai lá, third party, amigão. Ah, não. Oh, tem mais uma pessoa ali. Chegou uma Arlequina também. Isso. Atira nos dois. Explode ali. O cara é um gênio. O cara é um gênio. Partiu pra cima. Oh! Nossa, que tiraço absurdo. Boa, constrói. É isso, amigo. Você consegue. Rouba as paredes. O cara tomando shieldinho, não deu. Roubou. Não, errou. Nossa, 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 nossa. Boa. E ele não levou nenhum tiro de tática ainda. Caraca, mano. Esse Miausclo sabe o que tá fazendo também, ó. Oh, eu sou Miausclo, eu sou... Nossa. O cara tá em cima. Como assim? Eu nem vi ele pegando raio. Mano, você tem uma bola. Isso. Soltou a bola. Deitou. Ali, o cara... Olha aí. É um Mandaloriano, é isso mesmo? Nossa, de novo deu 170. Acho que ele deu 170 na outra hora lá também. Mano, esse cara é loucaço. Ele tem material pra caramba agora. Aí, ó, entrou na safe, bonito. Cara, que homem, que homem. Que bom que a câmera foi pra ele. Ó, tem uma pessoa ali. Eita, e aí foi Juvena, hein. Aí, olha lá, olha lá. O cara é um gênio, absurdaço. Se ele leva essa snipada, eu paro. Ó, agora a partida começou a pegar fogo, hein. Faltam ele mais 5 pessoas. Eu quero muito que ele vença, mas não sei ainda, hein. Ó, tem gente aí. Vai, dá 170 na cabeça do cara, vai. Você é monstro, velho. Eita, é uma panqueca. É uma panqueca que eu vi, ó, a panqueca subiu. Quando a panqueca sobe é um problema, hein, cara. E cuidado atrás, roubou a parede. Boa, moleque, eita, o cara desceu. Boa, acertou, deu bastante. O cara entrou aí. Que isso? O que que tá acontecendo, velho? Com certeza ele tá no controle, né? Você vê que a movimentação assim é meio estranha. Ah, tá. O que?
Ah, tá. Ah, ok. Se ele tirasse a charge dele, eu ia ficar bem decepcionado. Ainda mais que ele tá acertando 1 milhão de tiro com a charge, né? Vamos, Mielstro, eu tô torcendo pra você, hein, cara. Faltam mais 3. Segura esse ó. Ele tá preocupado com o material, é. Opa, tem uma pessoa aí na frente. Tá, tem 2 pessoas, então, aqui do lado direito dele. Isso. O cara subiu? Como assim? Eita. Eita, que laser. Mano, a P90 é roubadaça, né? Inacreditável. Segura o homem. Eita, o cara aí rushando nele. Subiu, subiu, subiu. Eita, olha o que o cara tentou fazer, velho. Ai, quase acertou. O cara tem uma tática. Não, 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 não. Não, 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 não. Só não. Olha lá, é a skin que... É, aquela lá, vocês estão ligados, né? Ah, mano, eu sempre tô torcendo pro cara que tem charge, né? O cara não viu, ele tá na sua direita. Aí, ô, cara, você tá maluco? Se acertar esse sniper... Nossa, se ele ganha assim, dá um HS. Aí eu ia ficar maluco, cara. Será que nosso amigo aí, estranhão, vai ganhar? O loot dele tá bom também, só que ele não tá com 200 de vida, hein? Olha lá, é o... Como chama esse skin? É o cara do Guardiões da Galáxia. Tomou muito dano. Mano, só mete o louco, vai. Só, ó. Isso aí, isso aí. Nossa, cara. Ganhou o cara aí, né? Olha, o cara é tóxico ainda. Muito bem. Oh, foi legal essa partida, hein? Eu gostei. Vai, vamos pra próxima agora. Ó, não quero saber não, hein? Vamos, Torres, de novo. Ó lá, super-herói já veio aqui, né? Ó lá, o cara pensa que é o Homem-Aranha, velho. Ah, mas eu vou destruir você, Homem-Aranha. Ah, mano, meu drop aqui é horrível. É que eu não costumo cair aqui, tá ligado? Ó, os caras vão tudo aí. Mas tá bom, tá bom. Ó, eu queria matar pelo menos uma pessoa. Eu tô ouvindo... Cadê? Pera. Aham. Nossa, boa demais. O cara tudo nas areias aqui, né? Os caras são muito safados mesmo. Olha, ninguém cai aqui nas casas de fontes, né? Os caras só vão nos prédios de tilted. Mano, só se vive uma vez, ó. A gente faz isso mesmo, cara. Nossa. Aqui, ó. Cadê? Ali. Uma boa. Cara ali. É o Homem-Aranha. Eu falei que eu ia matar. Homem-Aranha. Não! Caraca, eu tô bugado. Por que que eu tô bugado? Tá bom. Beleza. Falei que eu ia matar o Homem-Aranha, hein? Aí eu era Mulher-Aranha, né? Agora o Derek do Gameplay quer jogar sério, acabou. E aí, é isso ou tem mais gente? Ah, não. Músicas boas demais de novo, cara. I don't come and go. Tem uma pessoa ali. Foi mal o Juice WRLD. Caraca, sai logo, velho. Uhul! Pode vir. Aí, ó. Já era pra você, amigão. Nossa, o cara lá... Mano, sei lá. Tem RPG aqui. Quero isso. Show de bola. Tem uma lhama ali. Pera, então isso aqui com certeza é um bot, né? Ou não? Ah, é, né? Ah, com certeza é. Mano, não acredito. Eu já abri algum cachorro diferenciado aqui nessa season? Eu não lembro. Eita. Que som é esse? Ai, cara. Eu pensei que tava vindo um monstro aqui. O Galactus tava voltando, sei lá. Pô, que bagulho desnecessário, né? Olha os caras lá. Deixa eles ali. Tá tendo treta ali. Não, ah, sério? Os caras estão me vendo agora? Eu tava aí do seu lado, tá ligado? Olha essa musiquinha, velho. Eu odeio essa música. Aqui vai vir um shieldão. Falei. Putz, sniper. Ah, vou fingir que eu não vi, viu? Dói muito no meu coração não levar sniper. Mas é a primeira vez na season que eu vou usar um RPG, então... É, eu tenho que usar, cara. Mano, olha isso. Eu tô com muito healing. Se eu não for um idiota, dá pra gente ganhar isso aqui. Esse é o problema, né? Não ser um idiota. E agora que eu percebi... Olha aonde fechou. É sempre aqui, velho. Esse, mano, eu não conheço o Castelo do Coral, Fortnite. Por favor, para de fechar aqui. Mano, inacreditável. Todo vídeo fecha aqui. Pô, tanto lugar da hora pra fechar no mapa aí, sabe? Uns lugar novo. Vai fechar aqui! Aqui! Lugar horroroso. Ah, olha isso! Ah, que, mano, parei. Se bem que eu acho que não foi tão ruim, ó, porque fechou aqui, assim, no tubarão, né? Melhor que aí no meio desse lugar horroroso. Foi mal, velho. Eu realmente não gosto dali. Ó, eu nunca venho aqui também. Tem umas pedras peixoto, né? Olha, tem um baú. Ninguém vem aqui, né? Fazer o quê? Olha só o que tem ali, o Roger. Que da hora, né, velho? Eu amo o Roger. É um, sabe, um animal tão bacana. Gente fina, dócil. Banana. Ué, tem mais 2 pessoas vivas, velho. A galera tá morrendo como? Deve ter um cara muito bom aí, ou não sei, né? Olha, tá aí outro lugar que eu nunca vi na minha... Nossa, que doideira, velho. Nem sabia que isso aqui tinha sido destruído. Caraca, que susto, mano. Mano, ai, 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 sobe. Taca isso, show de bola. O cara tá louco, velho, olha isso. Que? O quê? Tá bom, tá bom. Não, tá certo. Ô, parei. Que absurdo que aconteceu. Eu fiquei bugado, subi e desci aí. Não fez o menor sentido isso. Esse cara nem é bom. Ele, mano, a tática é uma bosta. Essa é uma das minhas derrotas mais patéticas que eu já tive nesse jogo. Mas tudo bem. Mano, agora eu vou ter que assistir esse final. Não é possível que... Olha lá, olha lá. Olha lá, subiram. Subiram. Ó. Que isso. Que isso, mano, que... É tão feio já a tática, né? Depois dessa eu vou ter que jogar mais uma. Eu ia encerrar o vídeo, mas, mano, eu não aceito morrer daquela forma. Hello, bro. Pera que eu quero te matar.
É inacreditável o tanto de bala que eu tive que dar. Que... isso foi um dos bagulhos mais patéticos que é... e... ele não abriu o baú, ele fez o negócio... mano, é, não. Assim, eu só não vou me jogar na cama, porque eu já fiz isso ontem, certo? Mas é isso, mano, acho que foi um vídeo legal, eu espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, por favor, não esquece, deixa seu gostei, se inscreve aqui embaixo no canal se você não for inscrito, tem vídeo todos os dias. E lembra que mais me ajuda, o que faz o canal continuar, você usar esse código exatamente assim, Derikito, com Y aqui e aqui, Derikito, se você usa, eu te amo, cara, você é incrível e você dá ração, Maru Sim Gameplays. E é isso aí, molecada, caso vocês queiram me seguir nas redes sociais, meu Twitter, meu Instagram, tô aqui embaixo na descrição, @Derik os dois. E é isso, nos vemos amanhã, é nóis, tchau. Yeah. For a minute.